Que lavadora, olha. Ela gira. Aí tem um ponto que ela trava, ó. Travou aqui, ó. Trava. Gira e trava, ó. Gira e travou aqui, ó. Nem para um lado nem pro outro. Ó, nem pra lá nem pra cá. Bora ver aqui. Aqui em cima, ó. Nota-se que passa alguma... Ó, aqui, ó, tem alguma coisa aqui que tá travando ela. Ó, tá vendo aí, ó? Bem aqui, ó. A gente vai abrir pra ver o que que é, ó. Algo que tá aqui dentro que deve estar travando essa máquina.